Lá no meu Instagram, que é @cabucotv, você já me segue? Eu pedi pra vocês me ajudarem a fazer um vídeo. Eu pedi pra vocês me dizerem dois números. O primeiro era um de 1 a 20 e o segundo era um de 1 a 40. E vocês me mandaram muitos números, inclusive, queria agradecer a todos, para escolher infinitamente, né, gente? Então o que é que eu vou fazer? Eu vou selecionar alguns aqui pra gente fazer o desafio. Quão bem você conhece os seus livros? Gente, eu vou me ferrar tanto nesse vídeo. Sejam bem-vindos a mais um vídeo do Kabuki TV. Hoje nós vamos juntos fazer um desafio que eu vi lá no BookTube gringo, que inclusive a galera tá fazendo agora e eu tô amando assistir, é simplesmente muito legal. Onde os BookTubers, eles pedem números para os seus inscritos, para os seus leitores. Eles vão utilizar esses números para encontrarem a seção da sua estante e o livro dentro da seção da sua estante. E baseado nessas coordenadas, a gente encontra um determinado livro que a gente não pode olhar o livro na maioria das vezes e tem que descobrir aí o que que tá acontecendo, senhor. Mudamos o esquema aqui, é só pra mostrar pra vocês rapidamente a organização da minha estante. A minha estante tem essa organização até a linha 6, porque a linha 7 ela não é válida, porque não são livros, ok? São outras enciclopédias, tem livros do meu pai, tem livro da minha irmã, não considera. É só daqui. Então, baseado nesses números que eu tô mostrando pra vocês na tela, eu tenho que selecionar a minha seção. Os meus livros têm mais divisórios ali, mas ele tem um padrão de prateleiras, vocês conseguem ver. Se o número for um pouco maior do que a quantidade de livros na prateleira, eu volto do início à contagem. A princípio pode ser um pouco complicado de entender, e eu também não sei se eu tô tendo tanta facilidade assim para explicar, mas vocês vão entender conforme for acontecendo, que é muito mais prático. É importante lembrar que eu readaptei alguns itens não tem como ser no Brasil, porque tem itens, por exemplo, que são só para quem tem hardcover apenas na sua estante. Tudo mais. Eu acabei adaptando algumas para nossa realidade, então bora começar. Fiz alguns prints, talvez muitos, e eu percebi que vocês estão com números muito altos. Me dei bem aqui que eu comecei com 17 e 20. Ou seja, eu tenho que ir na seção 17 da minha estante e encontrar o 20º livro. 1, 2, 3, 4. É a prateleira da Dark Side. Agora eu tenho que contar até 20. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1. Sem espiar a descrição, nos diga sobre o que é o livro. Eu não estou olhando a descrição, eu estou olhando só o livro em si, aqui no caso, a capa. E esse é Cronos, Limite do Tempo, ok? Esse aqui é o segundo. Eu não posso escrever o tanto porque ele é o segundo livro de uma série. Vai contar a história daqui. A Kate, na verdade, ela herda um talento da avó, que é ser um dos Cronos. Ela não vê a avó dela há 10 anos e ela acaba voltando para poder reencontrar a neta e pedir uma ajuda. E aí é quando ela descobre que ela tem esse talento de saltar no tempo. E ela precisa saltar no tempo para salvar a vida de algumas pessoas. E é sensacional, mas esse, no caso, se trata do primeiro livro. Esse é a sequência. Não sei muito o que vai rolar na sequência, porque eu não sou de ler sinopses das sequências. Já comecei perdendo. Ah, me mandaram o 7 e o 21. Então eu tenho que pegar pra prateleira 7, que é essa aqui, e contar até 21. Sem espiar, qual é o gênero deste livro? É um New Adult. Finalmente acertei alguma coisa. Item 3. Sem espiar o livro, nos diga o que tem na capa do livro. E eu vou pegar o número 8 e 12. 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yes! Dama na meia-noite. Ah, tem uma menina e ela tá flutuando. Ela tem um vestido muito bonito. E é água. Tem água nessa capa. No caso, é uma carta, a gente não pode esquecer. E tem uma espada. Deixa eu olhar. Eu sou muito Shadowhunter. Olhando a capa com mais cuidado, eu percebi que eu acertei todos os detalhes praticamente. Eu poderia ter falado que o cabelo dela está esvoaçante por conta da água, mas no geral eu acertei muito bem. Sem espiar, qual é o nome da personagem principal? E eu vou pegar os números 3 e 23. É Perdida da Karina Risse, e eu sei que o nome da personagem principal é a Sofia. Eu aceitei, graças a Deus. Sem espiar, digo o nome de uma personagem secundária. Eu vou pegar o número 18 e 40. Yes, baby! Liberta-me da Tariha Math. O nome da personagem secundária que eu tenho que dizer, né? A gente tem os mocinhos, que é o Adam, e tem o Warner. É o Warner? O nome dele é Warner? Gente, eu não lembro mais o nome de ninguém. Ok, eu perdi real. Acabei de olhar uma página aqui e já encontrei o Castle, o Candy. Próximo item. Tem. Adivinha quantas páginas o livro tem sem olhar. Se você adivinhar entre 35 páginas a mais ou a menos, conte como uma vitória. O número 9 e 27. Harry Potter e o Cálice de Fogo. Eu acho que deve ter umas 505 páginas. Deixa eu ver.
535 páginas. Eu errei por 32, é 33. Sem espiar qual foi a nota ou veredito que você deu para este livro. Se você cair no livro que você ainda não leu, escolha outro par de números. Eu escolhi o número 8 e o número 20. Eu ainda não li Trono de Vidro. Eu vou botar outro par de números que vai ser o 7 e o 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. É Belo Casamento. É um livro de contos do universo de Belo Desastre. Eu li e eu dei 5 estrelinhas e favoritado. Foi um conto super gostosinho de ler, que vai contar a aventura do Travis e da Abby no se casar em Las Vegas. Sem espiar em que lugar este livro acontece. Tá, eu vou escolher o número 13 e o número 21. Yeah, baby! Érica, da Carolina Munhoz. Esse livro é um romance nacional. É uma fada que vai vir no mundo real e ela vai cair em Los Angeles. E a partir dali ela vai ficar ultra famosa. Gente, esse livro é maravilhoso. Sem espiar, quais são os nomes dos pais? Eu escolhi o número 15 e o número 31. Isso é golpe baixo! Em Maze Runner, o Thomas não tem nem memória! Você não sabe o nome dos pais dele, não nesse livro. Não lembro se ele tem pai ou mãe, quer dizer, ele não nasceu de um ovo. Mas não sei se nesse universo ele tem pais. Sem espiar, qual é a cor predominante na capa? É os números 5 e 7. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Peraí, a lombada é do cara dos meus sonhos, da plataforma 21. E eu acho que a cor predominante dessa capa tem a ver com certeza com a lombada, que é bege. Porque na verdade a pessoa tá ali numa piscina boiando, e aí tem umas luzes amarelas, assim, e tem uns efeitos meio... Ah, eu acho que eu acertei. Quer dizer, eu falei bege. Poderia ter falado um amarelo? Gente, vocês acham que eu acertei ou que eu errei? Vocês têm que me ajudar aí, decidam. Sem espiar, os capítulos têm títulos ou são apenas numerados? O número 7 e o número 26. Before, a história de Hardan, antes da Tessa. Eu não li esse livro, mas eu acredito de fato que os capítulos são apenas enumerados e não tem título. Quem After não tem título nos capítulos. Então, bora lá, gente, bora conferir. Eu acertei! Sem espiar a capa, tem algum prêmio nela? Ou seja, tem que ter aquele selo de prêmiozinho, que ele é vencedor de alguma coisa. Vou pegar os números 2 e 2. É o Sorriso da Hiena, de Gustavo Ávila. Eu não acho que tem um... A minha edição não é ainda edição do lançamento independente, mas eu acredito que não tem nenhuma frase ou nenhum selo. Não tem nenhum prêmio, mas deveria, né? Próximo item, sem espiar, neste livro existe alguma fala, descrição ou frase de autor na capa da frente? É os números 18 e o número 35. A profecia do Paladino, olhei só pela lombada, tá, gente? Mas sem olhar a capa agora, eu tenho certeza que tem. É um absurdo. Eu jurava que tinha. Gente, eu amei esse livro. Eu amei ler esse livro, mas eu perdi. Sem olhar, este livro tem alguma descrição na parte de trás? Pra esses eu vou escolher os números 5 e 39. Para todos os garotos que já amei, eu não olhei nem a capa, só olhei a lombada, não olhei atrás, mas eu acredito que tem sim alguma descrição atrás. Yeah! É muito raro os livros não terem descrição atrás, né? Mas, gente, eu amo essa capa do fundo do meu coração. Sem espiar, este livro tem a foto do autor, é o número 5 e o número 7. Isso aqui é o Sociedade Secreta, Rosa e Túmulo, e eu acredito que não tem a foto da Diana Peterfrom, que é a autora desse livro. Tem a foto da autora. Errei. Sem espiar, o autor está usando um pseudônimo? Vou pegar os números 4 e 34. É Letícia Black. Não, a Letícia Black não está utilizando um pseudônimo. Ela sempre assinou os livros dela com esse nome. Sem espiar, em que ponto de vista o livro está escrito? Em primeira pessoa ou terceira pessoa? 3 e o número 18. Esse aqui é um livro que chegou novo, recente, da plataforma 21. Eu não abri para ler o início. Mas eu vou fazer o seguinte, eu acredito que ele foi escrito em primeira pessoa, porque a história vai contar uma menina que caça vampiros, se eu não me engano. Bora ver agora. Ah, em primeira pessoa. Ó, vou comprovar para vocês que sim. Abro a boca para pedir uma, mas seu comentário sobre eu ser uma arma carregada nas mãos de uma criança volta com tudo. Sem espiar, existe alguma figura ou gráfico neste livro que vai ser os números 5 e 30? Os dois mundos de Astrid Jones. Eu vou julgar que não. Eu não li, mas ele é um romance contemporâneo. Então vamos lá. Eu não acredito que tenha. Eu acredito que não. Ah, isso é válido. Eu errei. Gente, eu tô me dando muito mal nessa reta final aí desse desafio. Sem espiar, ele tem um epílogo. Vou utilizar o 18:35. É o Incendeia-me. Esse aqui é o terceiro volume da série Chilhaçam-me. E ele tem um epílogo. Sim, ele tem um epílogo. Deixa eu olhar aqui.
Ele literalmente não tem nada depois do último capítulo. Tá Hiram F. só complicando a minha vida. Sem espiar, este livro tem um prólogo 8 e o item 32. Sear Drop. Eu já li esse livro e eu acredito sim que ele tem um prólogo. Eu até lembro mais ou menos como ele começa. Vamos ver se tem. Yeah! Pré-história! Ah, finalmente. Sem olhar, esse livro é autografado? Pra esse, é o número 7 e 29. Eu acredito que não, gente, porque eu tenho um after assinado autografado. Esse aqui não foi autografado. Sem espiar, os números das páginas têm algum design acima ou abaixo deles, ou simplesmente não tem nada? É, vou pegar o número 7 e o número 21. Abby Glynis pegando fogo. Eu não li esse livro, né? Eu até queria ler, mas ele é final de uma série. De uma série que eu só li 5 livros e sim, tem 15. Mas vamos lá. Eu acredito que não tem design nenhum. É apenas um número de uma página. Ok? Então bora lá. Finalmente uma coisa que eu acertei nessa vida. Deus é pai! Sem espiar, o cabeçalho dos capítulos tem algum design? Vou pegar aqui os números 12 e 23, respectivamente. Então bora lá. Hank Green! Uma coisa absolutamente fantástica, eu não li esse livro. Eu acho que tem um designzinho sim no cabeçalho de cada capítulo. Vamos ver. Passando, passando, passando. Ah! Não tem nada. Mas, gente, isso aqui é um romance contemporâneo da seguinte. Tem que ter pelo menos uma florzinha. Sem espiar, os agradecimentos estão na frente ou na parte de trás do livro. Tem muito isso, hein? Vão ser os números 8 e 8. No final, porque eu acabei de terminar Senhor das Sombras e tava no final. Ah! Yes! Nossa, eu tomei um susto. Abri aqui no final e tinha uma carta da Clary. Cidade das Almas Perdidas tem essa cartinha no final, né? E tem umas observações, da mesma forma que tem Senhor das Sombras. Penúltimo item, finalmente estamos chegando ao final. Se você tá assistindo comigo, guerreiro, merece o mundo. Sem olhar em que ano este livro foi publicado. Segundo a Alana, é os números 9 e o número 18. Esse é o Mar de Monstros. Esse é o segundo livro de Percy Jackson. Eu amo esse livro. Foi publicado em 2010. Agora a gente tem que olhar aqui no cantinho, né? Eu sinto que eu errei, mas vamos lá. Foi publicado em 2006. E o último item, sem olhar em que ano você leu este livro. Eu peguei o número 1 e 22. Eclipse é um daqueles livros que eu não li na época do seu lançamento. Eu li a saga Crepúsculo toda em 2009, se não me engano. Eu lembro disso porque eu tava na época das provas na escola. Pra estudar pra prova, eu lia Crepúsculo. E eu, obviamente, né, gente, lia Crepúsculo. No terceiro ano do ensino médio, que era quando eu tava em 2009. Saudade dessa época, gente. Mentira, gente. Não aguentava mais a escola. Tava chorando todo dia pra ir. Bem, amores, é isso. Esses são os milhões de itens. Eu acho que eu adorei, porque eu tirei 50 milhões de livros da estante. Agora eu tenho que guardar tudo sozinha, né? Mas eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, não se esquece de dar joinha. Ainda tá assistindo, então tá na hora de ajudar aqui. Dá um like. Compartilha com seus amigos. Manda no WhatsApp pra aquela galera. E se você gostou desse vídeo, não é inscrito, não é um cabuqueiro. Se inscreve aqui embaixo. Seja bem-vindo. Acompanhe o Kabuki TV nas redes sociais. E também participa do meu clube do livro, que é o Kabuki Club, que funciona lá no Instagram, com lives no YouTube todo mês. Então é isso, meus amores. Eu tenho mais, eu volto. Big, big beijo pra vocês. E até o próximo vídeo. Tchau!